ser jeito salvador. Controlo tudo que eu posto nas minhas redes sociais. Querem cancelar o Cristo. Vai, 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 vai. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. E tenho uma identidade. Eu vou na contramão do mundo. Nada vai me parar. Nada vai me parar. Nada vai me parar. Nada vai me parar. Querem editar a Bíblia pra contar outra história. Chama a verdade de mentira. Eu não caio nessa lorota. Fui comprado pelo sangue. Um alto preço lá na cruz. O que são 30 moedas de prata comparado ao meu Jesus? Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. E tenho uma identidade. Eu vou na contramão do. Contramão do mundo, eu não sou desse mundo. Eu vou na contramão do mundo, eu não sou desse mundo. Eu vou na contramão do mundo, eu não sou desse mundo. Eu vou na contramão do mundo, eu não sou, nada vai parar.